tarde. Boa tarde. Tá começando Você Não Pode Morrer Sem Saber. Com as notícias que você não pode morrer sem saber. Mais importante de toda a sua vida. É, né? Que você não pode morrer sem saber. E é exatamente isso. Na China, uma ponte abandonada de 400 metros de comprimento transformou-se em um vilarejo. A maior parte das construções são usadas pelo comércio. Olha! O local chamado Meixin tem várias curiosidades. Entre elas, destaque para um mini Cristo Redentor, programações culturais e atrativos chineses e ocidentais inspirados pela cultura do vinho. Oxi! Nossa, tá mais pra um destino cultural do que tudo, né? Que é isso? Olha lá! Ah, que massa! Que bonitinho! O Cristo Redentor. Olha lá! É, um mini Cristo. Um mini Cristo. Ah, bonitinho. Tem até cultura brasileira lá. Oh, que diferente. Gente, gostei. Onde é isso? Não sei. China? Esqueci quando você leu. Meixin chama. Interessante. Né? Gostei. Uma ponte abandonada virou um negócio com um comércio. Então, vamos botar no destino cultural. Vamos. Não, botar no Bora Lá. Bora Lá. Me leva, isso? Bora Lá, China. Bora Lá, China. Ah, você podia me colocar, eu faço um tourzão lá pela China. Veja o que aconteceu na Turquia. Um homem estava procurando suas galinhas e para isso ele precisou derrubar uma parede da sua casa. Deste modo, ele encontrou um túnel que levava ao povoado Elengubu, conhecido hoje como Deirinkuyu. Deirinku? Deirinku, uma cidade subterrânea com mais de 2.000 anos e abrigava mais de 20 pessoas. Como assim? Eu tenho tantas perguntas, Meu Deus, deixa eu ler minha parte. O local foi abandonado em 1923 pelos gregos da Capadócia. Tinha mais de 600 residências, espaço para armazenamento de alimentos, escolas e muito mais. Primeiro, o cara estava procurando a galinha e ele foi derrubar uma parede. Que deu acesso a um túnel, que deu acesso a uma cidade. Rô. Caraca! Olha o tamanho desse túnel. Nossa, achei que era outra coisa. Olhei rápido. Nossa! Né? Olhando rápido, olha lá, dá uma impressão. Fechadinha assim, dá uma, né? Iluminação! Tudo. Não, acho que é colocado depois, né, que ele desceu. Mas tinha gente morando lá ainda. Gente, que loucura. Era uma sociedade secreta. Você já teve cólica ou dor nos rins? Veja o que aconteceu com um senhor de 62 anos. Ele precisou fazer uma cirurgia para a retirada de uma pedra de 800... É isso mesmo? De 801 gramas. É isso mesmo. 5 vezes o peso de um rim masculino. Caraca. Eu vou ler minha parte, mas espera, porque tem foto. Esse caso foi registrado na cidade de Colombo, em Sri Lanka, e entrou para os livros... entrou para o livro dos recordes. Veja a foto. Tem foto da... Caraca, que tamanho... Meu, pedra de rinha é umas coisinhas pequenininhas. Sim. Ele é 5 vezes maior do que o tamanho de um rim normal. Isso. Meu Deus, bebe água, viu, meu filho? Pra você não ficar com uma pedra desse tamanho no rim. Eu, hein? Que perigo. Nem meu filho, nossa, gente. O tamanho do coração, né? É, 5 vezes maior do que o tamanho de um rim normal. Nos Estados Unidos, um caso chamou a atenção. O proprietário de um restaurante teria chamado um padre para ouvir confissões dos funcionários católicos. Porém, durante o sacramento da confissão, os funcionários perceberam que havia algo estranho. Pois o sacerdote questionava apenas pecados referentes ao ambiente de trabalho. Ah, já sei o que ele fez. Já imagina se essa moda pega, Rodrigo? O que ele fez, Rodrigo? Eu acho que ele deve ter se vestido de padre. Se fantasiado de padre pra ouvir os funcionários confessar alguma coisa do trabalho e meter o pau no trabalho, falar que fez alguma coisa de errado no trabalho pra pegar os funcionários. A mergulhadora e fotógrafa Josie Jones ficou surpresa após uma das suas fotografias viralizar nas redes sociais. Trata-se do registro do verme marinho chamado Priapulida. Ele tem um formato cilíndrico e com um pequeno buraco. Veja só a foto e entenda o motivo da criatura chamar tanta atenção. Tô com medo de ver que eu não vi. Ah, não! Meu Deus. Meu Deus, Celina. Isso é um verme, tá, gente? Isso, marinho. Gente, isso é um verme marinho. Um verme marinho. Tchau, gente!
gente. Tchau, até quarta-feira que vem. Agora vieram duas pessoas. É, exatamente. Falta de uma, tem duas pra pagar a luz.